Olá, eu sou o da Lua, percussionista de Santo André, São Paulo. Vou tentar mostrar para vocês um pouco de percussão. Percussão é tudo que você percute, que você toca, que você tira o som com isso. E por isso que eu digo que a percussão é a vida, porque o primeiro tambor, a primeira percussão é o coração. Todo mundo já nasce com um tambor, todo mundo já nasce. Geralmente quando as pessoas ouvem a palavra, né, percussão, a primeira coisa que eles vão ligar é a escola de samba, os instrumentos da capoeira, os instrumentos do samba de modo geral, que estão à volta, né, da nossa cultura, da nossa sociedade, de uma forma muito mais explícita. Mas não é apenas isso, né? As pessoas acham às vezes uma maluquice, um som de plástico, uma máquina de escrever, uma faca no prato. Isso aqui é um carrom peruano, embora seja fabricado no Brasil pelo grande carroneiro Pitti, da zona norte de São Paulo, que é o seguinte: esse carrom ele é um instrumento muito conhecido, ele é um instrumento peruano, mas ficou conhecido na música flamenca, né? na música espanhola, pelo Rubem Dantas, percussionista brasileiro. Ele parece o quê? Parece bem uma caixa. Ele é um caixotão de madeira, com uma madeira mais fina e mais flexível na frente. Ele tem um buraco. Tem aqui que é, vamos dizer assim, onde você capta os sons dele ali. Ele é um caixotão, muito bem armado. Quando a pessoa vê um caixote desse, ela imagina que vai sair esse som? Não imagina, até porque às vezes as pessoas acham que é apenas um banco, que além dele é confortável, entendeu? Pra você toca sentado em cima dele, né? Isso aqui é chamado de aquadrum. Aquadrum, né? Tambor de água, que aqui dentro ele é uma lata, como se fosse uma lata chatinha, né? Com água dentro. O som sai aqui pelo cano e por essas hastes aqui, tocadas, né, com arco de violino. Você bota água por aqui e a água fica aqui dentro. Tá aqui a água. O charme dele, primeiro que ele visualmente ele é extremamente exótico, diferente demais de tudo que é instrumento que eu já vi na vida. E o som dele é maravilhoso, porque... Exótico também. Ele é exótico, o som é muito exótico, e é engraçado que é uma coisa até óbvia, porque para quem assiste e gosta de filme, de terror, não que eu goste, mas já vi alguns, é um som que eu desde criança eu ouvia. Esse é um instrumento que não vou saber dizer exatamente qual a origem dele, que ele caiu na minha mão por uma sorte e ninguém soube me explicar exatamente o que era. Mas ele é uma caneleira de guizos, que ele parece um instrumento indiano. E muitas das culturas indígenas, né? Enfim, do mundo todo, você vê as mulheres, os homens usando algum tipo de caneleira com guizos, com chocalhos, com conchas, né, com sementes. E o instrumento está ali, né, no passo. Então ele já é bonito já pelo som e pela forma que é tocado. Ele está no pé, né, está ali na raiz, está no chão. É bom, eu gosto. Até estojinho de filme fotográfico. Pois é, fui juntando todos eles e com um fio de nylon aqui passando entre eles, dá essa sonoridade aqui. Mas você usa ele quando? Quando eu quero reproduzir alguma coisa semelhante à água de rio. O país é muito grande, o país tem uma mistura de muitas nações.
Então, onde tornou os percussionistas ousados, né? Todos eles, eu acho que o percussionista brasileiro é muito ousado, muito atirado, né? Ele se atira mesmo nas coisas e quer fuçar de tudo. São todos brinquedos? São todos brinquedos. A minha maior alegria na vida é tocar isso aqui com as pessoas, estar no meio de gente, comunicando com eles e com as pessoas através deles. O som, a alma, o coração transfere para a mão e aí... O silêncio tem som? O silêncio tem paz. Com o silêncio você cria muitos sons. Então tem o seu som, sim. Eu pelo menos tenho o meu.